voltamos para mais um vídeo. Como vocês viram no título, é a parte 2 do que eles fizeram. Então a gente vai fazer com eles. Tira ou não tira a aliança? Não, né? Não, se vocês quiserem saber, vai lá no outro e vê. É verdade. Vocês não assistiram o primeiro, volta. Ele achou o primeiro pra entender esse daqui. Tem um negocinho que coloca tipo, no vídeo que aparece. Pra você assistir. É o cardzinho. O card. Ah, o card é o card. É aqui, ó. Essa bolinha aqui, ó. Não tava entendendo o que eu tava falando. Mas é isso aí. E aproveita e vai lá ver o outro. Segue a gente no Instagram, vai estar aparecendo o Instagram, todo mundo aqui em cima. Deixa muito like. Que? Tira o quê? Aliança. Aliança. Ah, então, até que enfim eu tenho uma aliança. Ah, minha vida não cabe no dedo. Agora eu vou tirar tudo. Então, vamos lá. Vamos começar. A Mari tá... A gente foi tão gente boa, tu tá vendo? Não sei por quê. Eu falei, pode fazer porque eu lembro. Isso é legal, gente. Mas esse aqui vai ser bom, gente. Se vocês... Vale a pena. Tá, a primeira. Virgínia Fonseca. Não tiraria. Por quê? Ah, porque eu conheci de perto já, tipo, ela é muito legal, gosto muito dela, conheci já, até que eu fui no aniversário desse povo lá, muito legal, gosto esse muito. Povo. Mas eu não tiraria. Pra conhecer esse amigo, não. E você, amor? Okay. Eu acho que eu tiraria, né, pra fazer a dancinha lá do Bom Dia. Segurar a galera de café e tal. Eu acho que eu tiraria, assim, pra conhecer. Ela é bem alto astral, assim. Tá, a segunda. Tá. Próximo. Vanessa Lopes, do TikTok. Eu tiraria. Por quê? Pra quê? Dançar no TikTok, né? Primeiro conhecer. Porque eu já, aqui na... Eu não conheci, mas vi assim, conversei duas palavras. É, ele foi escondido de mim. Escondido? Foi sim. Eu falei que ia buscar o João Vitor. Aham, e por que você foi buscar ele? Pra buscar ele. Ele fez questão, ele tava em Cambé, ele foi buscar o João Vitor. É a questão que ele fez. É que eu buscaria o João Vitor também? Pergunta. Mas eu não precisava entrar dentro da casa. O que você ia fazer com a Vanessa? Mas ele chamou pra entrar e falou que entrar. Eu gosto de sotaque do pessoal lá. Não, não vai explicar, eu sei já. Meu Deus. Eu falei que ia dar polêmica. Eu tiraria mais pra conhecer. Editor, foguinho na minha mão, ó. Começou, fogo no parquinho. Toma. E você tiraria pra? Eu tiraria pra conhecer, né? Eu gosto do sotaque lá. Não, era muito massa, tipo, os vídeos, essas coisas. Eu gosto. Você tinha pra conhecer, né? Não pra você conhecer de novo. Eu acho ela muito gente boa. Gente boa. Tá. Não, a namorada dela fica esperta. Tira a outra. Vocês deviam ter colocado a namorada dele, porque ela tiraria também. Eu também. Pior que ele é bonito. Aí, viu? Eu acho que ele é bonito. Ah, é, tá bom. Corta o sobrenome, por favor. Meu dedo, mas não tiro, pelo amor de Deus. Deixa ela cortar com a boca. Eu não tiro porque vem dando muita mancada aí, né? E dá justificativa. Foi ela. Aniversário dela foi ontem. Amiga, cuidado, ela vai ver o vídeo. Faz um vídeo aí. O editor não vai saber o que vai cortar. Vai ter só os nomes, e tira ou não tira? Corte, segura e o tubarão. O resto eu vou deixar. Como é o nome da menina? Maeva? Maeva que fala? Nossa, tiro. Olha a reação do Matheus Henrique. Por que Matheus Henrique? Tiro. É surfista de TikTok. Você sabe TikTok. quem é, tá? Maeva TikTok. Eu não sei quem que é, deixa eu ver. Eu tiraria. Nossa, tiraria. Porque ela é muito bonita. Eu tiraria porque ela é um pitelzinho. Um chuchuzinho. Ela mora aqui perto, né? Dá pra ir de carro, né? Bora, onde vai fazer isso? Na Ilha do Mel. E é muito braba. Ela é gente boa. É. Só que é braba, ela só é bonita. Eu falei que ela é braba, as coisas que ela faz. Só bonita. Surfa. Surfa. Ô, Medina, vem cá então. A gente tira a aliança pra você, tá bom? Eu sei que tira. Tira pra ela também. É, mas ela mora aqui perto, né? Ah, mas você falou pra mim que você nem conhecia ela, você tava seguindo o Instagram. Ah, não, não conhecia porque eu não conheço mesmo, mas eu conheço o TikTok. Todo mundo tirava, as mulheres estão tudo bravas. A mulher tá muito brava. Você também, Matheus Henrique, você acha que essa barra tá limpa? Vai parar de seguir ela agora. Eu não. Vai sim. Eu não quero. Vai. Eu não? Vai. Não vou não. Fala, você vai ficar solteiro, vai ficar solteiro. Esse nome? Não, esse aí eu não posso falar. Eu falo você. Cada um fala você. Tá bom, eu falo dela. É, Maria F.
Você sabe quem é? Sei, já sei. Eu não sei. Não tira, não, não tira. Ficou sem graça. Não, não tira. Não, não, não. Não, não, não. Eu não tiro nem. Debaixo da mesa. Debaixo da mesa. Não, essa não foi pra mim. Foi sim. Essa foi no meu coração. Eu nem conheço quem é, não sei. É, não tiro. Ah, não posso falar, senão ele tá no trabalho. Não conheço, nem quero conhecer. Não conheço quem é. Não tiro. Tá, a próxima, Rafaela Souza. Rafa Souza? É. Eu acho que eu tiro pra conhecer. Não, eu conheço já. E é muito gente boa, não tem mais nada pra conhecer dela. É. Bruna Marquezine. Oh. Essa aí até eu tiro. É, pode tirar, amor. Eu acho ela bonita demais. Véi, eu não sei. Eu acho ela muito fera. Eu acho ela agora... muito fera, é muito bonita e tal. Tá... Só que muito sem graça, não sei. Eu não... Hoje em dia ela tá meio... estranha. Não sei, Não, com graça é a Maeva. Tem a graça do caramba. Bom, eu não... acho que eu não tiraria, não. Entre essa Maeva e a Deixa o Neymar com ela, que ele tá bem melhor agora. Vai que só vem. É, se Deus quiser. Próxima é a Carolzinha da DR. Carol Garcia? Carol Garcia. Não, não tiraria. Eu já conheço, não é amigo. Minha mãe tá pegando os objetos atrás pra tacar no Lucas. É, não tô entendendo. E no Matheus também. Estamos sendo ameaçados aqui. É, mas a Carol eu conheço, pelo menos, não sou amigo nem nada. Tipo, próximo, mas conheço, ela é muito legal, muita gente boa, animada e tal, só que é isso, não precisa. É, eu acho que eu não tiraria, né? Nada contra, mas também nada a favor. É isso. Você quer que eu fale a próxima e você fala essa? É. Para de ver. Não tô vendo. Não, dá pra ver. A pericultura é boa. É. Pode segurar. Que a próxima é a Jade Picon. Tiraria. Tiraria. Ela loira? Sim. Tira tudo. Loira e 500 mil no bolso. Até eu tiro. É. Interesseiro. É. Só tô falando. Pelo dinheiro, você vai tirar as coisas pra ela? Olha, que coisa feia. Interesseiro da loira. Da loira. Jesus amado. Tiraria. Eu gostaria de ser da família do Léo. Não, Leandro. Ela parece... Sim. Eu já vi ela assim... Nossa, eu queria conhecer ela. Pessoalmente e tal. Exatamente. Mas eu tiraria porque ela é bonita. Mas por outras coisas, não. É, só porque ela é bonita. Eu tiraria. Lavar a louça com ela. É, só pra isso. Dá uma papiada. Fala você, Bruno. Fala o sobrenome. Nem sei o sobrenome dela. Ela é bom. A próxima é uma pessoa um pouco polêmica aqui, assim, ó. Uma tal de Laura, Lucas. Você conhece uma tal de Laura? Qual das duas? Sabia. Vixe, eu não sei. As duas são ambas. Não, chato. Não o Chico. A outra. Os dois são Chico? Não, daí... Não, não tiraria. Aí sentou, hein? Pera, qual o Laura que é? A ex dele. Ah, tá, não. Não tiraria, não tiraria. Já vivi tudo que tinha que viver, até um pouco mais. Esse passarinho aí. Tá bom, tá bem onde tá, e é isso. E você, Matheus? Também não, tiraria. Bom. Nunca gostei dela, ela sempre foi muito... Sempre roubava meu amigo de mim, não gostava. Mas esse vídeo vai estar... É que a sua ex não tirou você, nem um amigo também, né? Ah, é. Mas é... Tá, próxima, Gabriela Ripe. Eu não conheço. Conhece a Gabi Ripe? Não diferença com ele, nessa vestida até. Não. Pelo amor de Pai, se vocês quiserem. Eu também não acho ela bonita, gente. Não acho ela bonita e de tudo que tá no diferença com isso, pra mim é chato. Eu acho ela estilosa. Eu acho que eu tiraria pra conhecer. Eu acho ela estilosa. Mas eu não lembro muito de rosto, só sei que é aquela que você fala. Ok, achei de tatuagem, de corpo inteiro. Não, então não é. Não é a última. Tá, próxima. E a última que está participando da famosa Olimpíada de 2021. Skatista. Letícia Buffoni? Sim, com certeza. Por quê? Tem que falar. Porque ela é muito boa no que ela faz. Porque ela é muito boa no que ela faz, ela é muito bonita. Eu sempre acompanhei ela desde... Nós, principalmente, sempre acompanhamos. Desde quando não tinha nem pelo. Eu nem tenho ainda. Na cara? Mas acho que só... Só pra dar uma voltinha de R8 dela. É, eu preferiria ser amigo dela. Estão muito interesseiros, velho. Um vai pelo dinheiro, um pelo carro. Eu acho ela muito massa. Vamos namorar com homem, eu tiraria pra conhecer ela. Presente tá aí. Vai dar lanche? É, eu acho que eu tiraria pra ficar amigo. Dar um beijinho? Acho ela... Acabou? Gente boa. Ela é muito bonita, mas eu acho que eu prefiro ter o... Mano, ela é muito massa o que ela faz. Ela faz muito massa. Duas pessoas que vocês conhecem. Uma já ficou com uma delas? Já. Então vocês dois já ficaram com... As duas... Não as duas... Os dois ficaram com as duas, porque eu não sei. Com a mesma, não foi? Não. Não. Então, eu já até sei. Então fala. Eu não. Lara e Duda. É. É brabo, né? Não, tiraria. Já conheço, até... Tá meio assim. Ainda mais com os negócios que eu...
Bom, vocês sabem, não precisa ficar explicando pra ninguém. Não sei. Mas não, não tiraria. Nem pra ninguém. Eu também não tiraria, não, porque eu conheço, né? Então tá bom. Então não? Não. Nenhum dos dois? Pra nada? Não. Não. Então foi isso. Mandamos duas ainda. É. Não foi uma, foi a. Foi duas. Um combo. Batiu pra dar. Duas, mas é uma, na verdade. Então foi isso. Se vocês gostaram, deixa muito like, se inscreve no canal. E deixa ideias de vídeos pra gente fazer desafio. De casal. Ideias de desafios. Talvez a gente faça um ainda hoje. Ou não. Produção ali, ó. Vem aqui, produção. Tá demorando. Vem, produção. Vem aqui, ó. Faz assim, lá atrás. A blusa toda suja que ela tava preparando. Se arrumando. Gente, eu fiz um desafio pra eles. Quero saber. Quando a gente tava gravando, ela tava fazendo. É. A gente tava gravando as coisas. Vai lá, assistir. E coloca a sua aliança, que você e seu marido estão brigados, mas você não tá solteira. Mas nem noiva. Nem noiva. Nem noiva. Admiro. Então é isso. Deixa muito like, se inscreve no canal. Ativa o sininho pra vocês não perderem vídeo. Tem vídeo todo sábado e terça, meio-dia, tá bom? E é isso. Deixa ideia de vídeos. Deixa ideia de vídeos. Segue desafio todo nós. Segue desafio do Eu apareci aqui. Aqui em cima. É. E até o próximo. Tchau. Beijo, gente. Tchau.